Teve uma subida mais técnica e as descidas técnicas no meio do percurso ali, teve um pedaço bem, bem forte de descida, assim. Dá pra disputar melhor, né, na trilha, né? Se tiver alguma subida mais agressiva, mais puxada. Eu e mais dois atletas até o final ali. Daí no final aqui, disputamos no sprint, na chegada ali. Daí consegui tirar no sprint deles. Lugar desafiador, né? Bastante pedra, trilhas que, posso dizer, agrega mais o evento, né? O aeroporto é bem legal, né? Porque tem aquela reta, aí você pode controlar se você abriu vantagem do seu adversário ou não. É uma reta muito importante, fica algo mais técnico. Então, show de bola o trajeto, gostei. E com certeza ano que vem estarei de novo aí. A chegada foi intensa, né? Teve uma disputa um pouquinho na final aqui de primeiro para segundo. É a dupla, né? A dobradinha, Suelen e Tarsila. A gente vem mantendo o campeonato sempre juntas, as duas. Mas o que importa é a gente estar junto, né? A gente é amiga da mesma equipe, treinando sempre junto. E é legal manter essa relação de amizade no ciclismo. Muito bom, né? Recompensador. Uma parte de uma trilha que tinha bastante pedra solta, assim, sabe? Pegou a frente, assim, ficou pegando uma pedra, perdi a frente, assim, quase caí. Muito legal. Bem organizada, bem sinalizada, bem tranquilo. Trecho bem misto, né? Trilha, as partes técnicas. Eu comecei a pedalar questão de um ano, e elas duas estão iniciando agora. No início dá um pouquinho de medo, né? Mas depois eu achei muito bom. Tem o menor que também está começando, mas ele está com 4 anos, então ainda é um pouco pequeno. Mas aí quem sabe nas próximas aí ele já acompanha a gente. A paisagem, o trajeto, foi um trajeto bom, né? O rio. O rio? Foi a parte mais bonita, o rio. Qual que é a sensação de doar sangue? Não tem nem palavras, né? A gente no começo vai meio com medo, mas é bem simples, uma coisa, né? Show de bola. Depois, saber quantas vidas você pode estar salvando, né? Com a doação de sangue, né? Agora, cada 2 meses, né? Pode doar, né? 5 a primeira vez doar, cada 2 meses pode estar doando, né? E se vou prosseguir agora doando sangue. Gostei porque ele não era só subida nem descida, intercalava bastante, a paisagem ajudou bastante. Satisfeita e muito cansada.